Sim, nós estamos em reunião com o ministro e seu grupo. Zo gaan we een meeting aqui na específico. Semana passada nós mandamos carta eigenlijk na minister para nos explicar que a significatie acaso é bom no baidor. E aan de hand die carta nós vamos chamar para meeting awe. Para nos explicar personalmente que essa aqui está risco não com a Aruba corre. Nós estamos contentes que o ministro está compreendendo nos órgãos. E nós estamos contentes que ele está sentando na mesa conosco, mas também que o seu para chegar na solução. E ele mostra que está tem solução e nós também amanhã trouxemos nosso meeting com ele para nós que dá update de que o tour também passa, mas ele mostra que é bom também dor. Nós temos data ainda, para assim que nós também finalizar o projeto. De caso que o senhor Cruzeiro vai mencionar que o Soga tem um motivo para que a nota da presidente ainda? Não, segundo a invitação para nós para escutar over die carta que nós manda. Ok. Nesse caso aqui, dus amanhã tem uma reunião dia mais para vir sacar fogo que o que vai suceder? Sim, é um trajeto, nós também temos várias reuniões em semana que devem entre outro amanhã a trobe para nós chegar na solução. O aqui dia preciso nós continuar com o bau sobre o hospital, é necessário para nós finalizar o bau do hospital. E tem que agora aqui para o síndico portar fecha para entregamento do edifício do hospital, também está um pouco mais atrás? Nós esperamos que não. Essa é a minha papel e nós esperamos que nós por além vamos a dia na semana que vai que legislar o órgão que nós por haler aqui. Essa é o local nós quer. E segundo agora aqui nós temos a solução para usar uma companhia local ou com essa que está com essa que vai tomar lugar? Well, essa é eigenlijk uma pergunta para Soga mesmo. Pas op de natação que está bezig, está doente gebouwd, natação que está verbouwd. Dus aan amper conta está precies com também que contrato de outro. Se a companhia internacional ou local, essa aí está queda na nang eigenlijk. A reunião vai bom, muito contente que o ministro escuta nós. A mim como médico manager do hospital, para mim mais importante está para o cuidado de paciente porque é garantizar. Nós temos problema que é capacidade de cama no momento aqui e door die essay tem certa operação que não pode door, tem certa paciente que portar nós temos uma não tique mais para nós criar espaço para paciente com mais drenta e essay maak duidelijk naar minister também que no momento aqui essay é nossa prioridade agora aqui para nós ampliar a capacidade de cama no hospital e essay nós muito contente com agora aqui que o minister vai atender com zorg para buscar também que a prioridade tá para assim que em ieder geval para zorg para cuidado para os nossos pacientes porque era garantizado. Dus de outra palavra, praticamente, no hospital hoje está, nós podemos palavra é caos. Pessoa não tem uma preocupação de se se algo grande suceder, tem possibilidade de não porgar o paciente. Well, caos nós temos hobby boy control, pero que botar o axi cultura dia é challenge para quanto cama tem cultura centro. Esse é algo que não que todo dia vai de dienst bisa quando o paciente me nem mal para ver aqui tem dia que tem hobby capacidade tem dia e também sei é hobby importante para bouw cabo ali para assim nós podemos ampliar capacidade de paciente. Ja, eigenlijk wel. Omdat we heel duidelijk met elkaar overeen zijn gekomen dat het belang is dat gewoon de bouw zo snel mogelijk doorgaat. Dat de geplande einddatum nog steeds ook staat, ook voor de overheid. Dus dat wordt natuurlijk een grote uitdaging denk ik dadelijk voor de mensen die verder gaan. Maar ook dat we te horen hebben gekregen dat de bouw in ieder geval afgemaakt gaat worden. Want we hebben nu gewoon een groot tekort aan bedden. We hebben elke dag weer uitdagingen om mensen op te nemen, om genoeg mensen voor operaties te kunnen laten inplannen. Dus die situatie moet zo snel mogelijk van tafel. En de minister heeft heel duidelijk aangegeven dat hij daar ook voor vecht. En dat het een project is van het ziekenhuis, in dit geval tussen SOGA en een aannemer. Maar dat het een landsbelang is, dat het heel goed en heel snel afgerond wordt. Dus dat hebben we gehoord, daar ben ik blij mee. Dus ik heb er ook alle vertrouwen in dat we het heel snel, dat we de komende dagen weer heel vaak met elkaar aan tafel gaan om te zorgen dat het ook gaat lukken. Maar nu al zien ook. Ja, we hebben met IMSAN hebben we al vaker gekeken naar wat eventueel daar kan plaatsvinden. En dat is helemaal niet zoveel van wat wij nu doen, omdat wij een andere categorie patiënt hebben. En dus IMSAN doet een aantal zaken die wij niet doen en wij doen heel veel zaken die zij niet doen. En als het nodig is in het geval van spoed of als er problemen zijn op het eiland, dan helpen we elkaar altijd, dan weten we elkaar te vinden. Maar in dit geval kunnen zij ons eigenlijk onvoldoende helpen, omdat ze de materialen, de middelen hebben, de faciliteiten niet, ook de mankracht niet. En ook omdat gewoon heel veel patiënten gewoon niet bij IMSAN terecht kunnen, omdat die faciliteiten daarvoor gewoon er niet zijn. Dus dat is heel lastig. Ik las ook natuurlijk wat de afgelopen dagen in de media is verschenen en ik hoorde ook weer wat propaganda ontstaan.
En dat is eigenlijk wel jammer, want we zijn allebei gewoon echt anders. En we moeten gewoon zorgen dat dit ziekenhuis er gewoon heel goed staat voor onze samenleving. En natuurlijk ook voor al die toeristen die eigenlijk ervoor zorgen dat we als samenleving als Aruba een heel mooi eiland hebben. En daar is het Horatio Duber Hospitaal echt wel anders in dan IMSAM.